Fire shot! Imagina que você tá de boa no teu caiaque e de repente um tubarão tigre enorme resolve dar uma experimentada pra ver o que que é aquilo. A opção do cara foi só gritar. Qual que seria a sua? Mas o que chama atenção neles mesmo é o comportamento. No geral, eles são animais solitários, porque eles não curtem muito ficar dividindo comida nem espaço com outros da mesma espécie. A exceção acontece em períodos de reprodução ou em raros lugares onde a quantidade de comida não é um problema. Eles comem de tudo. Peixes, tartarugas, raias, invertebrados, até mamíferos marinhos e outros tubarões. Mas eles são muito curiosos e geralmente eles dão uma mordida para testar duas coisas. Primeiro, se aquilo é comestível e segundo, a quantidade de gordura que aquilo vai fornecer.